Fala galera, vídeo novo iniciando aqui. Esperar o pequeno tirar o carro ali. Vamos fazer um serviço aqui no Papa Soldas. Que depois de uma leve emocionada ontem, vou botar o trecho do vídeo aí. Acabou soltando alguma coisa embaixo do meu carro. Daí bora ver aqui. Carro pequeno aí. Pô, fala que eu só trouxe pro Papa, né? Porque sabia que quem tava aí. Como o amigo te ajuda nessas horas. Um agradozinho, né? Uma coquinha. Tudo bom aqui. Carro do Papa. Desmontando aqui para vender. Aí agora eu vou mostrar a proeza do que eu fiz pra vocês. Cadê o seu? Embaixo do carro aqui. Não sei como é que eu fiz isso, mas olha o rombo. Um buraco na curva aqui, saindo do coletor, né? Buracão aqui. Mas faz parte. Aproveitar para mostrar para vocês aqui. Tá vendo ali, ó? Coletor SPA. Aí um catback, cachimbo, né? Aí vai. Tem um abafador e o segundo tá lá no fundo. Só o Papa Soldas para salvar essas horas. Ei, mano, não sei que desse. Coletor do Anderson aqui, do palhozinho. O Papa tá fazendo. Aí o pequeno tá, caldo pequeno aqui. E aí, tá muito feio aí? Haja palito de solda aí pra preencher esse buraco aí. Se fosse uma trinca ia ser mais rápido, mas porra, o buraco que fez aí. Quando vierem fazer marmota aqui, fala que eu não achei um maior, né? Quando fizerem fazer marmota aqui, ó, traga uma coquinha pro seu amigo. Aí! É. Valeu! Pega um copo aí e dividir com o pequeno aí, que senão... Quase não gosto disso aqui. Não tem motivação maior pro trabalhador na cidade. Exatamente. Uma coquinha gelada. Uma dica aí, galera, vem aqui no Papa Soldas. Aí traga além do dinheiro, pelo menos uma coquinha gelada. Melhor. Aí que o cara se motiva, né? Problema resolvido. O vazamento do SI já tá de boa. O papagaio já consertou, né? Aí, ver se mais tarde eu gravo o setup do carro para vocês. SI aqui tranquilo. Adesivinho da Aero Films, Hot Lap. Peraí, se vai focar aqui. Aí. Então
é isso. O problema de hoje resolvido. Próximo vídeo eu falo um pouco do carro, né? Como é que ele tá. E vai ficar desse jeito mesmo pro Open Night, que vai ser no dia 5, agora. A gente vai pra pista, correr e ver se baixa um pouquinho do tempo, né? Beleza? Editando aqui o vídeo aqui, pra ir no ar. Acabei de esquecer de falar que se vocês não esquecerem de se inscrever no canal, compartilhar se curtiram aí o vídeo, né? Comente aí o que vocês querem. E o próximo vídeo eu vou tentar falar qual o setup do SI, né? Então, é isso. Se inscreva no canal e é nóis.